Infelizmente, não é aquela notícia que nós gostaríamos de trazer, mas é um fato real e um fato concreto que nós não podemos, é óbvio, esconder. Então, nós tivemos a confirmação do primeiro caso de coronavírus aqui na cidade de Ipatinga e nós discutimos esse tema porque, na verdade, o que está acontecendo com o coronavírus é que ainda tem gente banalizando essa situação que é crítica no mundo inteiro a nível de já ser tratado como uma pandemia. E Ipatinga tem 9 casos hoje suspeitos, 1 caso confirmado. E o que eu estou aproveitando, inclusive, a imprensa, para nós fazermos aqui uma solicitação e um esclarecimento para a população, é que o caso existe mesmo e nós temos que nos cuidar. E não tem como a prefeitura, nosso setor de vigilância, nosso setor de saúde, ficar vigiando em casa quem está em isolamento domiciliar. A pessoa tem que ter responsabilidade e tem que ter juízo. E nós estamos deparando com casos de pessoas em isolamento domiciliar que não estão tendo esse cuidado e estão acabando se misturando junto com a população. E não tem como nós vigiarmos. Então, esse pedido especial, a cidade de Ipatinga está preparada para esta situação. As nossas equipes nas unidades básicas de saúde estão treinadas para tal. Aquela pessoa que tiver o sintoma pode ir na unidade básica de saúde, não precisa de ir na UPA, nem precisa de ir no hospital municipal ou qualquer outro hospital. Este caso é oriundo lá do Oriente Médio, é o caso daquele grupo que estava numa viagem para Israel. Desses 9 casos suspeitos, 7 fazem parte deste grupo. E nós sabemos que a tendência é nós aumentarmos o caso de número suspeito. Então, nós estamos resguardando, nós estamos redobrando a nossa atenção na saúde, criando e passando esse protocolo único, na verdade, ele já existe, um protocolo único para nossas escolas municipais. Amanhã teremos reunião com todas as diretoras de escola para que nós possamos fazer a nossa parte. Mas fica aí, desse limão, nós temos que fazer uma limonada. E a limonada é nós entendermos que temos que nos precaver e caso tenha suspeito, nós temos que manter o isolamento domiciliar. Essa pessoa que foi confirmada é uma mulher, né? Qual que foi o sintoma que ela apresentou, até para a população ficar alerta também? Sim, ela apresentou febre, tosse, tinha coriza também, dor de garganta e ela tinha um relato de ter estado em Israel, que era uma área de transmissão interna. Por isso ela entrou como caso suspeito. É momento de pânico, de acordo com a doença, essa doença pode levar à morte, qual que é o grau de mortalidade dela, para a gente passar todas as informações para a população. Bom, não é momento de pânico, é um momento preocupante e a gente precisa de muita serenidade nesse momento e contar com o apoio da população. É um vírus, foi considerado uma pandemia pelo número de casos no mundo, mas ele não é um vírus tão mortal assim. Ele é mais grave para pessoas idosas, né, pessoas acima de 65 anos, como nós estamos vendo o relato principalmente na China. Então a população tem que entender, quem está em isolamento domiciliar tem que ficar em isolamento domiciliar, não pode sair para pagar boleto, não vou ali na casa da vizinha, né? As pessoas que estão em casa também, o Ministério recomenda que essas pessoas também fiquem em casa, os contatos, a família, né? Pessoas idosas não podem frequentar a casa dessas pessoas porque pode se contaminar e complicar. E a questão da higiene das mãos, como foi falado aqui, né? Evitar aglomerações, isso é que é o mais importante, é esse apoio que a gente precisa da população.